A Feira do Artesanato é apenas uma das atrações da Secretaria de Cultura durante a programação do aniversário da cidade, como destaca Carol Amarão, secretária da pasta. Bom, a programação ela já começa com a Feira do Artesanato, que vai acontecer nos dias 6 e 7, que acontece juntamente com uma mostra artística da Escola Municipal de Artes. Então a gente vai ter apresentação de dança, de canto, de música. Então as artes se juntaram para fazer essa exposição do que está acontecendo no município. Nos dias 9 e 10 acontece o aniversário da cidade, que já está na programação. Para os amantes do artesanato e quem gosta da cultura local, o lugar certo para adquirir esses produtos é aqui, nesse quiosque na Praça do Povo. Inclusive, artigos da cultura marajoara, todos expostos aqui, tapetes, muitos artigos de decoração, utilidades para o lar, tudo feito pelas mãos das artesãs locais. E nessa semana vai acontecer uma feira especial na semana do aniversário da cidade. E sobre isso, quem vai falar com a gente é uma das coordenadoras desse movimento. Começa pela manhã, na sexta-feira, pela manhã, à noite, que terá a abertura também da feira de artesanato, com show, com apresentação, com apoio da Secretaria de Cultura, com apoio Prefeito Macarrão também, que vai estar apoiando a gente. Aí no dia 9 a gente também vamos apresentar o artesanato. Então é isso aí, uma feira dedicada ao mês do aniversário de Tailândia e ao mês do Dia das Mães. E a gente já convida os filhos que queiram comprar o presente do Dia das Mães, vir comprar, presentear com um presente feito pelas artesãs de Tailândia.